6h49. Que chuva, meu povo! Eu vou ao vivo com imagens lá da área da Ponta Negra, onde nesse momento, olha, cai um temporal, uma chuva torrencial aí nessa área da Zona Oeste da capital. Você vê imagens do anfiteatro da Ponta Negra aí, aqui na área da TV, aqui na Zona Centro-Sul de Manaus também, muito temporal. Hoje esse temporal invadiu a nossa capital, né? Depois de muito calor, uma forte chuva cai nesse momento aqui na nossa capital. Tem Zona Leste também, lá no Jorge Teixeira, é isso, produção? Vamos com imagens lá do Jorge Teixeira para mostrar como é que tá o tempo por lá. Ó, a chuva já passou por lá, hein? Aí você vê o asfalto molhado, tá chuviscando ainda, mas não tá tão torrencial quanto na área da Ponta Negra, quanto nessa área aqui do Nossa Senhora das Graças, onde nós estamos. A previsão é de muita chuva, então, para esta terça-feira em Manaus. Ah, vamos à previsão do tempo, então, para saber aí na capital e em alguns municípios do interior do Amazonas como é que vai ser aí o restante desse dia, se vai continuar chovendo, vamos ver? Em Manaus, como vocês veem, é chuva, meu povo. Mínima 23, máxima 32 graus. Em Coari, prepara o guarda-chuva. Mínima 23, máxima 31. Em Santa Isabel do Rio Negro, a mínima é de 23 e a máxima é de 29 graus. Em Tapauá, também tem chuva, viu? Mínima 22 e máxima 29 graus. Hoje não tem jeito, em todo lugar aqui é chuva no Amazonas. Eu vou para Parintins agora, é isso, produção, com Rony Belchior, para saber se lá na terra dos bumbais também tá tendo temporal, Rony. Olá, Mariana, olá a todos, olá você que acompanha 6 horas de notícias. Parintins está em festa hoje neste dia 15, exatamente aniversário de 167 anos de Parintins. Olha, inclusive aqui ao fundo, a Praça Cristo Redentor, palco da festa. Nessa primeira noite houve o Festival de Toadas e nessa segunda e última noite vamos ter as atrações locais. Aí o pessoal está começando a acordar aqui em Parintins. Mas olha, falando de tempo, nesta terça-feira a previsão é de chuva aqui em Parintins, infelizmente, né? A chuva, segundo o Cipan, com a máxima de 31 graus e a mínima de 23 graus. Volto com você no estúdio, Mariana. Obrigada, Rony. É chuva em todo lugar aqui no Amazonas. Será que em Manacapuru vai chover também? Marcelo Bezerra traz as informações pra gente na tela dos 6 horas. Marcelo. Bom dia, Mariana. Bom dia a você que acompanha os 6 horas notícias desta terça-feira. Eu estou aqui na Orla do Miriti, na Princesinha dos Solimões. As pessoas aproveitam para pescar nessa manhã cedinha, para fazer várias atividades físicas, mas hoje vamos falar do tempo segundo o Cipan. Hoje o céu amanheceu nublado a parcialmente nublado com chuva, viu? A temperatura aqui para Princesinha dos Solimões, a máxima é de 32 e a mínima é de 23 graus, viu, Mariana? Vai chover aqui para a terra da Juta e a Malva. Eu volto com você aí no estúdio, Mariana. Obrigada, Marcelo, pelas suas informações. O Ministério do Desenvolvimento Regional liberou R$1.300.000 para o município de Manacapuru, lá no interior do estado. De Brasília, a repórter Larissa Neves é quem traz as informações para a gente. A autorização para a transferência do recurso foi publicada no Diário Oficial da União desta segunda-feira. A verba de R$1.300.000 vai ser destinada apenas ao município de Manacapuru, no interior do Amazonas. Segundo o Ministério do Desenvolvimento Regional, o dinheiro deve ser aplicado na compra de itens de socorro e assistência às famílias atingidas pela cheia dos rios, produtos de limpeza, galões de água, cestas básicas. A verba chega depois do pior momento vivido pelo município, que decretou situação de emergência. De acordo com a Defesa Civil do Amazonas, 400 mil pessoas foram afetadas em todo o estado pela cheia dos rios. O prejuízo para os produtores rurais passou dos R$60 milhões. A cultura da banana foi a mais afetada. O governo federal diz que a verba está reservada. De Brasília, Larissa Neves. Muito obrigada, tá aí a Larissa Neves, então, trazendo as informações para a gente direto de Brasília. Olha, o boi Manaus, né, é tradicional aqui na nossa cidade, nessa época, altera o trânsito lá na Ponta Negra. A festa vai ser nos dias 23 e no dia 24 de outubro, que é o dia do aniversário da cidade. Bora pra lá, pra Ponta Negra, onde cai uma forte chuva nesse momento, como a gente mostrou. A Cheia Evna Nascimento tá ao vivo lá. Eita chuva, hein, Cheia? Como é que vai ser essa interdição aí do boi Manaus? Conta pra gente.
Caiu o link, caiu o sinal da Chievna também com essa chuva, né? Não tem jeito, daqui a pouco a gente vai tentar voltar aí com a Chievna para falar sobre essas interdições por causa da festa do Boi Manaus. Ontem foi uma noite de muita toada lá na terra dos Bumbás. A festa faz parte das comemorações aí do aniversário de Parintins. Vamos ver? A programação de aniversário dos 167 anos de Parintins está bem diversificada. O palco principal é a Praça Cristo Redentor, na orla da cidade. No fim de semana, o evento Grito da Periferia reuniu jovens e muita dança. Nesta segunda-feira, foi a vez dos toadeiros tomarem conta do palco. Neste ano, a Prefeitura do município realiza a 11ª edição do Festival de Toada. 10 obras foram selecionadas pela comissão organizadora e disputam entre si. O evento reuniu a comunidade artística e musical de Parintins, além dos apaixonados pela toada. Qualidade é o que se tem em Parintins todo dia, né? Novos talentos, revelação. O artista parintinense é nato. O festival já revelou vários talentos que hoje fazem parte oficialmente das apresentações dos Bumbás Caprichoso e Garantido na Arena do Bumbódromo. Eu já acompanho esse festival há muitos anos e eu nunca imaginei participar. Eu recebi um convite aí do Vanilson Costa, lá do Mucambo, para interpretar a toada tupinambarana. Eu fiquei muito feliz, me dediquei. A expectativa é sempre muito grande, é sempre muito prazeroso interpretar grandes toadas de grandes compositores da nossa cidade, enriquecendo e fortalecendo essa cultura que é de berço. Parintins, se o curumim não nascer já com algum dom, né, ele não é parintinense. Nesta edição do festival, a premiação será dividida entre os 3 primeiros colocados. O primeiro colocado receberá R$ 6.000, o segundo colocado R$ 3.000 e o terceiro colocado R$ 2.000. Haverá premiação também para o melhor intérprete, no valor de R$ 1.500. E o intérprete revelação também vai ganhar R$ 1.000. Artistas como Arlindo Júnior e Sebastião Júnior também fizeram a festa no penúltimo dia de comemoração do aniversário de Parintins, que prossegue nesta terça-feira com o anúncio dos vencedores do Festival de Toada. E falando em festa e em Parintins, o Ministério Público do Amazonas denunciou o prefeito de Parintins, Bigarcia, pela contratação sem licitação de 11 bandas e 11 DJs que se apresentaram durante o festival folclórico lá do município em 2008, que foi durante a primeira gestão dele na prefeitura. Para o MPE, a dispensa de licitação por situação emergencial não se aplica neste caso, porque o festival é um evento que está no calendário anual da cidade. No total, foram gastos com 22 artistas mais de R$ 200.000, dinheiro que poderia ter sido investido aí em saúde e educação. Agora eu vou voltar ao vivo com a Chievna Nascimento, lá da Ponta Negra, para falar sobre as interdições no local por causa do Boi Manaus. Oi, Cheia, agora você me ouve? Bom dia. Bom dia, te ouço sim, Mariana. Então, como você disse, o Boi Manaus ocorre agora dia 23 e 24 de outubro, em alusão ao aniversário de Manaus, e em decorrência disso, a partir de hoje, às 2 horas da tarde, o trânsito sofrerá aí uma interdição na Avenida da Ponta Negra, aqui no sentido bairro-centro. Então, para os motoristas, vai funcionar que nem funciona em dias de faixa liberada, terão que andar no contrafluxo junto com outros carros. Não, para você motorista, preste muita atenção no trânsito, vai sofrer as alterações e as linhas de ônibus também. Volto com você aí no estúdio, Mariana. Obrigada, Shea, pelas suas informações e a gente já agradece também a sua companhia. Hoje no 6 Horas Notícias, prepara o guarda-chuva, prepara a capa de chuva para sair de casa, que hoje é chuva torrencial em Manaus. Amanhã, às 6 em ponto, a gente volta a se encontrar ao vivo. Um beijo, te espero.